Bom olá pessoal, bem-vindo. sou Dan de maná. Já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal. E antes de mandar também, gente, se você quiser me acompanhar aqui na The Live, faço lives de segunda a sexta, das 18 até as 23 horas, tá? Twitch e Trovo também, rapaz. É onde você quiser, beleza? The Live é uma plataforma assim mais antiguinha, mas eu gostei dela, tá? Então, mas eu faço live tri-live tri agora, simultaneamente, falou? Só escolher onde você quer. Nossa livezinha tá aí disponível para você. Gente, eu estou aqui com a minha Cora Prime, tá? Lembrando que eu estou aqui, ó, olha que interessante, gente. Na minha conta, maestria zero, certo? E estamos aqui com a minha corinha bonitinha. Aí eu peguei e pintei a corinha, certo? Aí eu imaginei, poxa, mas vamos pintar aqui o nosso Cavate também, né? É o Cavate dela? O Cavate, né? O, o, é o nosso a, o nosso Esmita, não? É o. Venari. É um Cavate, né, gente? Eu acho que... É um Cavate, não é? Um cabate meio louco, né? Olha, esse meu cabate pretão, rapaz, roxinho. Aí vou vir aqui em aparência, Tá vendo aqui, ó? E conseguimos umas cores. Tá vendo assim? Caraca, Dan. Você comprou por platina? Uma parte só por platina. Mas tem aqui, gente, por crédito. Olha que interessante, ó. Se você quiser comprar umas cores aí bonitinha, rapaz, ó. Tem bastante cores aqui, ó. E como você faz? Ó, oh, rapaz, bem simples. Esse aqui merece um likezinho no vídeo. Não custa nada, né? Ó, lembrando aqui, ó. Vamos aqui, gente, mostrar aqui. Isso vai vir aqui. No mercado, tá E você vai escrever kit aqui, ó Kit Kit, beleza Opa, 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 ó O que, que eu fiz aqui, ó Eu comprei esse daqui, tá vendo aqui, ó Onde tinha o azul, né E eu queria o azul e o branquinho, eu queria Tá, então eu acabei comprando isso aqui O que a gente tem aqui, não é de graça, tá, gente Mas, melhor do que pagar platina, certo Tem aqui o kit para cobrou. Tá vendo aqui, ó Tem um cinzinho, um verde, um preto, tá Custa 100 mil de crédito, beleza? Eu Fica aqui no finalzinho do vídeo, pra quem não conhece. Eu vou mostrar um lugarzinho bom pra você estar tá formando crédito, beleza? Ó 100 mil de crédito, você compra essas cores aqui, as 5 cores. O seu cobrou, tá? E aqui tem o nosso Cavate mais cores, tá vendo? Ó? Tem aqui um marronzinho, um verde, sei lá, um vermelho, um pretinho, um azulzinho aqui, um marrom, um amarelo e também um. Parece um azulzinho, tá? Ó, beleza? Só que custa 160 mil de crédito, tá vendo aqui, ó? Show, né? Legal, né? Aí. melhor do que platina, porque se você vir aqui pra comprar, ó. <coughs> ó quatro corzinhas, ó. Essa platina, tá? Porque eu acabei comprando isso aqui, ó. Porque aqui no, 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 no esse azulzinho, tá vendo? Ó? Esse azulzinho aqui. Né? Então, esse aqui, ó, tá vendo? Ó? O kit de genético, né? Kit genético? Kit de mascaramento genético, tá? Pelagem, ou um pelagem elaborada para o seu camate... É. Ah, falou, gente, ó, ficou bonitinho. Eu achei que ficou bonitinho aqui. E aí, você pode fazer o quê? Você pode vir aqui, ó. Como eu tô com a corinha. Então eu tenho aqui um cobrou. Cadê meu cobrou? Tá aqui, ó. tá a primu... Aparência, tá vendo? Opa, já vou mudar a cor do meu cobrouzinho lá. Olha lá, ó. Nem tinha mexido nele ainda. Vou vir aqui, ó. Tirar esse marrom dele aqui. Nosso bichinho azulado. Não dá nem pra ver. Vamos deixar aqui um pouquinho de preto básico dele também. E deixar um branquinho. Cor terceira. Um branco, olha. É, mais um branco. Cadê ele? Deixa eu ver como ficou aqui. Vem cá. Mas ficou aí, foi o meu kit, ó. Olha lá, ó, ó. É, rapaz, tá aqui o nosso venário E nosso Cobrozinho aí. Um <laughs> azulado. Mas tá bom, né, gente? Ficou bonitinho, ó. E o Venari aqui, a aparência, tá? Você põe como você quiser aqui, ó. Vou dar um exemplo aqui com a secundária. Eu posso deixar um branco, ó. Tá vendo? É bem um roxo, né? Não tem um branquinho, branquinho, mas eu gostei. Tá É muito claro, né? Um pretão aqui, forma bonita, rapaz. O bicho é tinhoso, né? É. Ó, beleza. Espero que gostado do vídeo, gente. Então é uma maneirinha de você estar decorando aí o seu Cubrow, tá? E, e em breve vou trazer um vídeo aqui, gente, sobre a nossa Cora Prime, tá? Tô então, me minha a a zero. E tô vendo aqui uma build sem usar mods primes, né? O que a gente vai fazer pra estar tá usando ela aqui? Falou, gente? Então aqui é uma maneirinha aí você tá conseguindo deixar o seu Venari bonitinho. Umas coisinhas aí que você gosta, tá? Então você tem lá algumas coisas interessantes, falou? Deixa o like no vídeo. Aproveita, né? Não é de graça. Ah, deixa eu aproveitar que também está aqui, ó. Antes de mais nada, né? Se você tiver dúvida. Tem um lugar que você pode farmar aqui, rapaz. É uma missãozinha aqui no index, tá? Pra quem quiser. Mas da onde você farma crédito? É aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Pra finalizar nosso vídeo aqui. Você vai. Opa, aqui. É em Netuno, tá? Index, tá? E aí você aposta aqui, tá vendo? Você aposta 50 mil e você vai ganhar. 250 mil, né? Então você ganha lucro de 200, tá? Vai com. Meu, sabe que a cor é boa pra você fazer isso, meu? Põe a teia, jogo dois nos inimigos. Rapaz, a cor é ótima pra poder fazer isso aqui, gente. Ótimo, eu vou fazer um vídeo amanhã. Vou fazer um vídeo amanhã para você que é mais cia é como eu, baixinha zero, fazer index, tá? Com a Cora, zero, zero itens primes Falou? Então amanhã eu trago para você aqui um vídeo da nossa Cora para fazer index. Aproveita, deixa o like no vídeo e, e deixa seu, seu cavate bonitinho, rapaz. Ficou, ficou cheirosinho, rapaz. O cavatezinho ficou bonitinho e fazer o nosso charme aqui, com o nosso cobrou, <laughs> meu cobrou, tá feliz a vida, vai lá, tá até rindo, falou gente, deixa o like no vídeo, e fui, valeu, tchau, e espero você na nossa live aí, tchau.